A Polícia Militar, por meio da Força Tática, foi acionada para uma perseguição policial. De acordo com as informações, esse veículo que está capotado saiu aqui da Avenida Major Gabriel. Informações dão conta que dois indivíduos, um de 18 anos e um outro adolescente de 17 anos, estavam fazendo um arrastão na zona leste de Manaus. Quando vieram parar aqui na zona sul de Manaus, chegando especificamente aqui nessa área, os policiais foram acionados de que essa dupla estava também cometendo arrastão aqui nessa área. Eles perderam o controle e atingiram essa residência aqui no Prozamin, Praça 14, zona sul da cidade. Dentro desse veículo estavam duas pessoas, um jovem de 18 anos e um outro adolescente de 17 anos de idade. Esse acidente aconteceu por volta de 3h30 da madrugada desta terça-feira, aqui na Avenida Major Gabriel, no bairro Praça 14, zona sul de Manaus. Os dois indivíduos, esses dois assaltantes que estavam dentro desse carro, modelo Onix cor preta, foram encaminhados para o hospital e pronto-socorro 28 de agosto, com ferimentos pelo corpo. A Força Tática fez os primeiros procedimentos policiais aqui na área em relação a esse assalto. As informações dão conta que esses dois indivíduos estavam assaltando ontem, às 7 horas da noite, na Zona Leste, aqui da capital. Nessa perseguição policial, o condutor, esse suspeito de assalto, acabou perdendo o controle, saindo aqui da Avenida Major Gabriel e atingindo essa residência. No momento desse acidente, as pessoas que estavam dentro dessa casa precisaram sair. Ninguém ficou ferido, apenas os dois indivíduos, esses dois suspeitos de assalto desde a zona leste de Manaus, que pararam aqui no bairro Praça 14. Agora, os dois indivíduos passam pelos procedimentos médicos ali no hospital e pronto-socorro 28 de agosto. Após isso, eles devem ser encaminhados para o primeiro distrito integrado de polícia para os procedimentos cabíveis em relação a essa perseguição policial que terminou com esse carro capotado aqui no bairro Praça 14. Já derrubaram o poste. E a terceira vez, quarta com essa. Agora aqui caiu aí a primeira, né? E eu espero que nunca mais. Quando aconteceu isso, teve muito tiroteio. É, minha filha, a que estava embaixo, caiu da cama. Ela pulou e as crianças tudo dormindo. Ela acordou, as crianças. Aí eu disse, o que, que aconteceu? O que foi? Ela disse, não, mãe, eu caí da cama. Mas não foi nada grave. Eu só caí da cama, mas já está tudo bem, graças a Deus. Dentro desse veículo, a Força Tática conseguiu apreender dois celulares que seriam fruto desse crime. Inclusive, a placa desse veículo é clonada, de acordo com as informações. A frente desse veículo, modelo Onix cor preta, ficou completamente destruída por conta dessa situação. Agora, a Polícia Civil do Amazonas investiga esse caso.